No Dia Internacional da Mulher, vamos falar também sobre câncer. Você sabia que os dois tipos de câncer que mais atingem as mulheres são os de mama e o de útero? Um estudo do Instituto Nacional do Câncer mostra que, de 2020 a 2022, serão mais de 66 mil casos de câncer de mama no Brasil e mais de 16 mil casos de câncer de útero. O melhor remédio, sabe qual é? É a prevenção. Nos olhos, não só a imensidão da cor do mar, mas a força e a serenidade de quem aprendeu com a dificuldade que enfrentou. Em 2018, aos 50 anos, a Neuza descobriu um câncer de mama. Foi uma alteração na pele e a autoavaliação que deram o alerta. Eu vi uma retração na minha pele, que me chamou a atenção. Me lembrei do que o doutor tinha falado. Eu falei, nossa, olha, eu não tinha esse sinalzinho aqui. Aí eu falei, ah, não vou me preocupar com isso agora, porque eu vou, né, vou viajar. Quando eu voltar, eu vejo. E quando foi retirado aquele fragmento, né, que eles mandaram para uma nova biópsia, aí foi descoberto que tinha células cancerígenas. Então, se não fosse assim, a gente não ia descobrir, né? Então, foi muito, muito, muito no comecinho. Ou seja, eles tiraram uma sementinha antes dela germinar. Mediante aquela situação, eles marcaram uma nova cirurgia, que era para retirar os linfonodos, né? Que tinha, acho que uns dois ou três que já estavam contaminados também. Então, foi tudo muito no comecinho. A descoberta da doença, ainda no início, foi essencial para a cura. Por isso, é preciso manter em dia exames preventivos e estar atento aos sinais do corpo. Nas mulheres, os tipos mais comuns são o câncer de mama e de útero. Estudos apontam que de 2020 a 2022 devem ser diagnosticados mais de 66 mil casos de mama e 16 mil de útero. 30% dos casos dos cânceres estão relacionados ao uso do tabaco. Outros 30% estão relacionados à dieta, ao tipo de dieta, inatividade física, obesidade, sobrepeso. Então, se a gente for ver, 2/3 dos casos dos cânceres podem ser prevenidos. Fatores hereditários podem contribuir. A idade também deve ser levada em consideração, já que aumenta a chance de desenvolver a doença a partir de 50 anos. Quanto mais cedo o tumor é identificado, maior é a chance de cura. Mais importante do que a descoberta precoce é a prevenção, que pode começar com uma atitude simples, a mudança de hábitos, como uma caminhada, por exemplo. Inserir a atividade física na rotina faz toda a diferença. Essas atitudes de melhorar os hábitos higiênicos e dietéticos e a qualidade de vida faz parte da prevenção. Agora, se você tem na sua família pessoas muito jovens que tiveram câncer, principalmente antes dos 40 anos, você deve procurar atendimento médico para começar mais cedo a verificação da a prevenção do câncer. É importante tirar esse tempinho, né, para se ver, para se examinar, para se tocar, porque às vezes, e ver, de repente, se você vê um sinalzinho diferente, né, não só no, né, na mama ou qualquer outra parte do corpo, um sinalzinho que você vê que não é seu, né? Então, tem que prestar atenção, né? Ver, né? Por que que tá ali aquilo que eu não tinha antes, né?